A Prefeitura de Governador Valadares apresentou hoje, à tarde, numa coletiva na administração municipal, o Mais Saneamento. Se for para frente, é um projeto que visa a concessão de saneamento básico na cidade e nos distritos para a implantação de 100% do tratamento de esgoto na cidade. Um problema cotidiano das grandes cidades é este: o descarte de esgoto em leitos de rios. Em Governador Valadares, a preocupação é adequar as normas ambientais em 10 anos, com 99% dos dejetos lançados na natureza completamente tratados. O município de governador Valadares já investiu 52 milhões na construção de estações de tratamento de esgoto, mas que ainda não devolveram para a natureza nem 1% de água tratada. A proposta é de fazer a concessão, não privatização, não venda, concessão é para a gente ter cumprido o saneamento é, que está imposto no, no, no marco regulatório, que nós temos que cumprir até 2033. Pelo menos 99% de água tratada a todos os munícipes, que isso a gente já alcança, mas nós temos 0% de esgoto tratado e nós precisamos de atingir no mínimo 90% do nosso esgoto tratado até 2033. A coletiva de imprensa, no quinto andar da prefeitura, expôs o projeto de investimentos para a concessão do serviço de saneamento básico. O mais saneamento prevê esgoto tratado 100%, aproveitando a estrutura que existe. Entra como ativo a concessionária, inclusive, ela valoriza isso, né? Isso tudo que foi feito vai ser aproveitado, melhorado e dar funcionalidade a tudo isso. É isso que nós queremos. Não adianta você ter uma obra, como tivemos aí no passado, de 52 milhões, e não está tratando o esgoto ainda. Né? E, e por que, que não está tratando? Por falta de recurso financeiro, porque precisam de várias elevatórias, de várias é, ações a serem é, feitas, implementadas. Que investimentos que o SAAI não tem condições e nem a Prefeitura de Valadares. O Rio Doce recebe o esgoto não tratado de cerca de 270 mil pessoas. A ideia é que a companhia vencedora da licitação devolva 100% da água em condições. Um investimento de 1 bilhão 160 milhões de reais em 30 anos de contrato. Em contrapartida, detém a outorga administrativa do SAI. O ponto crucial desse projeto é que a gente tenha em Valadares o atendimento do, do marco do saneamento, da lei aprovada há quase três anos atrás, que diz que em 2033, daqui a 10 anos, Todas as cidades precisam ter 100% de tratamento de água e de esgoto, né? a, un... a chamada universalização do saneamento. Essa é a principal iniciativa. E aqui em Valadares, hoje, a gente tem um déficit muito grande, nenhuma gota de esgoto é tratada. A lógica da concessão é a gente rever isso e possibilitar um número muito grande de investimentos são 1,2 bilhões de reais de investimento para que a gente alcance esses números e a a tão esperada universalização do tratamento de esgoto. O caminho passa por B3, um pregão da Bolsa de Valores em São Paulo, estimado na faixa de 45 milhões de reais pelos 30 anos de concessão. O projeto avalia audiências públicas junto à população que pode acessar informações por meio do site oficial da Prefeitura de Governador Valadares. O projeto foi concebido para melhorar a vida do cidadão valadarense. A gente ter aí mais de 300 mil pessoas jogando esgoto no Rio Doce não é o que a gente quer para as nossas vidas e nem para os nossos filhos.